bom dia, tudo bom com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui no canal, espero muito que vocês gostem de acompanhar mais um dia comigo. Hoje é sábado e eu vou compartilhar com vocês um pouco da nossa rotina. Meu marido tá em casa, graças a Deus. Chloe tá ali em cima de um dubita, porque infelizmente eu vou ter algumas coisas pra fazer agora, então às vezes eu tenho que colocar ela um pouquinho, senão ela não sossega. Vou arrumar aqui o quarto, vou ter que arrumar compra. A nossa geladeira já tá pra chegar daqui a pouco, meu marido foi ali buscar. E é isso, então, simbora acompanhar mais um dia comigo. Acabou de chegar a nossa geladeira. Ai, olha o dia, como tá lindo. Só que o frio, gente, tá fazendo 4 graus aqui. Meu Deus. Chegou, gente, a nossa geladeira. Com muito trabalho pra subir. Muito linda. Amei.
Então, gente, o único porém dessa geladeira é que ela veio sem as grades. Só que a gente já pesquisou no Mercado Livre e a gente vai conseguir comprar. E é isso. Então a geladeira que a gente comprou foi essa. Então, meus amores, a gente já almoçou. Chloe esse tempo todo tá dormindo. Aqui ela dormindo. E eu sei que daqui a pouco ela vai acordar, que já tem umas 3 horas direto que ela tá dormindo. Mas é por causa do frio mesmo. Então é isso, amores. Vou encerrar o vlog pra vocês por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o seu gostei, de se inscrever aqui embaixo no canal se você ainda não for inscrito. E é isso. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau!